Ciclo da vida da menina invejosa. Nascimento. Ah, já podemos ver o neném no berçário. Você também teve neném agora? Sim, eu tive uma menina. E você? Eu também tive uma menina. A gente vai lá no berçário. Você quer ir comigo? Elas já estão liberadas. Ah, eu vou sim. Eu tô ansiosa para ver minha filhinha. É minha primeira filha. E você? A minha também. Ela deve ser tão fofinha, igual a minha. Olha o cabelo dela. Ela tá toda arrumada. Eu também quero ficar bonitona assim. Olha, só um minuto, tá? Que eu vou lá dentro rapidinho. A gente já vai juntas pro berçário. Tá bom, mas não demora. Eu quero ver minha filha. Ah, vou puxar aqui, vou fazer assim. Eu quero ficar igualzinha a ela. Tão bonita, ser a mãe mais bonita do berçário. Assim que se faz. Vamos, vamos ver as nenéns. Prontinho. Ué, você fez o cabelo igual o meu? É que tava tão bonito, né? A gente fica duas mães bonitas no berçário. O que você acha? A gente vai combinando. Ah, tá bom, estranho isso. Mas olha, eu tô com pressa para ver as meninas. Vamos lá, deixa pra lá esse negócio de cabelo e a gente vê as nossas filhas lá, tá? Ah, tá bom, não fica zangada, né? Porque a gente tem um momento muito feliz agora que é o nascimento das crianças, vem. É verdade, você tá certa, vamos. Neném! Neném! Ai, que coisa mais linda da mamãe, essa menininha aqui é uma fofura. Ai, a minha princesinha, vamos ver o papai. Olha, amor, aqui do vidro. Olha, amor, aqui do vidro. Olha que dá alô pro papai. Oi, amor, esse aí é meu filho, minha filhinha? Oi, amor, essa aí é minha filhinha também? Que legal, ela é bonita, hein, amor? Ih, que linda! A sua filha também nasceu agora também? É, minha filha também nasceu agora, e a sua? É, a minha também nasceu agora. Parabéns aí pela filhona, hein, meus parabéns mesmo. Ah, muito obrigado. Meus parabéns pra você também. Que coincidência, hein? É mesmo, ainda bem, né? Meus parabéns, tá bom. Então vamos ver, né? Eu vou aí, amor, vou levar ela aí. Tá bom, ela vai vir aqui. Vem cá, amor, também. Ai, vamos lá ver o papai. Qual vai ser o nome da sua filha? Ela é tão bonita. Ai, qual é o nome da sua filha? Também é bem bonitinha. A minha vai se chamar Clara. Eu sempre imaginei a minha Clarinha, a minha princesa. Ai, tô apaixonada. E você já pensou num nome? Seu marido já escolheu? Ah, a minha vai se chamar Clara também. Que nome mais bonito eu poderia dar para minha filha além de Clara? Peraí, eu não entendi. Você deu o nome da sua filha, o mesmo nome da minha filha? Mas eu acabei de te falar que o nome da minha filha é Clara. Olha, mas eu tô olhando a carinha dela, ela tem uma cara de Clara. Eu acho até que elas são muito parecidas, igual Amor, amor, vem logo aqui pra fora, eu tô esperando. É, amor, vem logo aqui pra fora a gente. Tá, eu vou. também. Tá bom, eu ponho Ana Clara, não precisa ficar zangada por causa disso. Ah, eu não tô zangada, eu só tô achando estranho esse momento. Você imitou meu cabelo, agora tá imitando minha filha. Ai, moça, a gente talvez nunca mais vá se ver na vida. Relaxa, tem muitas nenéns com o mesmo nome por aí. Nossa, as nossas esposas estão lá conversando, as casas viraram boas amigas, né? É, nem me fala. Eu tô doido pra ver minha filha pessoalmente e elas lá dentro. Eu vou lá fora levar minha filha, a Clara, pra ver o pai dela, tá bom? Boa sorte pra você, tudo de bom. Parabéns pelo nome da sua filha, é muito bonito. Obrigada, seu nome da tua filha também é bem bonito. Eu achei tão bonito que eu quis botar na minha filha também. Vamos lá, Clarinha, ver o papai e falar logo o seu nome. É Ana Clara, fica tranquila, tá bem? Vem logo, amor, tô muito ansioso, Vamos. vem! Aqui, amor, aqui, ó. Tô botando aqui, Nossa, olha, que pra você linda, ver. amor, nossa Clarinha! Aqui, amor, Que aquela moça carinha é essa? copiou o nome da nossa filha. Como assim copiou o nome da nossa A filha? gente sempre falou Clara, ela Sim, falou que o sim. dela também é Clara. Ué? Oxe, só depois que eu falei. Ah, mas de repente ela, coitadinha, não sabia que o nome colocar. É. Não liga pra isso não, é felicidade, a nossa filha Verdade, nasceu, amor. nossa princesinha linda, tá? Segura ela um pouquinho, amor. Ela é tão linda. Ela é pesada, amor? Ela é levinha, amor. Vai com o papai, Clarinha. Vem, Olha, Clarinha. amor. Nossa, que fofinha, que Muito. bonitinha. Ela parece uma baby alive, uma bebê reborn, É né? nosso bebezinho, Muito amor. bonitinha.
Olha, amor, o que você achou do... O nome dela vai ser Ana Clara. Você gostou, amor? É um belo nome, amor. Gostei muito. Me dá ela aqui. Ai. Segura ela direito, amor, senão ela eu cai. Eu não sei segurar direito. Assim? É, Ana Clara, tá bom, amor? Eu achei o nome mais lindo do Nossa, mundo. Nossa, ela parece uma baby alive. É muito bonita, né? É Ana lindo. Clara. Você gostou do meu cabelo? Tá lindo, amor. Nunca te vi assim com esse cabelo. Eu acho que eu tô super na moda e fashion. E a Clarinha também vai ser muito fashion. Uhum. O que você acha? A Clarinha... A Ana Clarinha, sim. Muito fashion. Ela já tá parecida contigo, amor. Bem bonita, né? Uma lourinha. Linda, linda essa menina Barbie. Amor, vamos pra casa, amor. Vamos. Bebê. Vamos, filha, vamos. Oi! Se não é a Clara da maternidade. Nossa, que mundo pequeno, hein? Ah, oi! Tudo bom? Nossa, como a sua Ana Clara, né? Já tá grande. Oi! Parabéns às nenéns. Filha, Clarinha, mozinha da mamãe. Mamãe. Essa menina nasceu no mesmo dia que você, na mesma hora. Elas são muito parecidas. A sua neném tá tão linda com esse cabelinho. Você já cortou o cabelo dela? Já cortei pra não cair no olho. Nossa, como estão bonitas, né? Eu posso tirar uma foto da sua Clara pra guardar de recordação, que nasceu no mesmo dia que a minha filha Ana Clara? Eu acho que... Ai, não sei. Eu não gosto muito que tire foto da minha filha, sabe? Mas tudo bem, só uma recordação. Tá bom, a senhora pode tirar. Olha, meninas. 3, 2, 1. Vou tirar uma fotinho pra guardar. Atenção, as clarinhas. Olha, preparadas agora pra tirar a foto. 1, 2, 3 e... Abacaxi. Abacaxi. Nossa, ficou linda. Vou botar no quarto da Clarinha, da minha Ana Clara. Ah, que ótimo que você gostou. Agora eu vou embora, né, filha? Vamos pra casa. Sim, bora. Vamos. A minha Clarinha tá com fome. Ela já pegou muito sol hoje. Tá? Tchau. Foi bom te ver. Tudo de bom. Até a próxima. Tchau, tchau, Clarinha. Até a próxima. Ai, filha, vamos comprar uma roupa igualzinha daquela menina pra você. Eu achei linda. Uhum. Pra minha filha ficar igualzinha aquela nenenzinha. Uhum. Essa mesmo, dona moça, que aquela neném tava usando. Ai, que bom, tá bom. Ela tá muito bonita. Meu Deus, que linda. Essa roupinha realmente tá na moda pra babies. Tá vendendo muito? Tá todo mundo na moda assim? Que eu quero minha filha super popstar. É uma trend do momento, das TikTokers mirins. Ah, ainda bem que você entende, né, Clarinha? Você gostou da sua roupa? Gostei sim, mamãe. Ai, você tá um arraso, menininha. Parabéns. Viu? Escuta a voz da vendedora. Ela sabe tudo desse negócio de moda. Querem ver uma nova peça, um look novo, uma bolsa? Não, mas a gente vai pro salão agora porque a minha Clarinha vai ficar igual a outra Clarinha. Quer dizer, a minha Clarinha vai cortar o cabelinho agora. Nossa, tá? Mas ela tem um cabelinho tão lindo, parece uma Barbie. Não, mas não tá na moda. A moda agora é cabelinho com lacinho xuxinha pro alto, tá? As crianças estão usando isso, né, filha? Vou pegar o carrinho aqui pra você não andar. A senhora já recebeu, né? Já passei o cartão. Vem, filha, sobe aqui, ó. Tá bom, quando quiser, estou aqui, tá? Obrigada. Obrigada. Vamos, filha, vamos pro salão. Olha, é aqui que ela corta o cabelo, filha. Eu vi no Instagram que ela postou umas fotinhas. Eu sigo ela. Tá? Você vai ficar tão linda, princesa. Igual aquela menininha que nasceu no mesmo dia que você. Vem. Olá. Oi. É, a minha filhinha quer cortar o cabelinho. Você corta cabelo de criança? Claro que eu corto. Ah, que bom. Mas olha só, não é um penteado qualquer. Eu quero que penteado que a senhora quer? Tem alguma foto? Claro que eu tenho a foto referência, mas olha só, eu quero igual. Igualzinho, okay. A menina tem muito cabelo, né? Às vezes é diferente. Olha, tá vendo aqui esses lacinhos pro alto? Ah, sim, é a minha cliente favorita. O nome dela é Clara, igual minha filha é Clara. Ah, que legal, mas o cabelo dela tá um pouquinho diferente. Faz ficar igual, moça, faz ficar igual. Mas vai demorar, senhora. Pode levar o tempo que quiser. Pode tá fazer bom, igualzinho. Ok, eu só quero que a menininha sente-se ali pra eu poder fazer igual. Vai lá igual. Com a tia, vai com a Isso, tia. Isso, vem aqui, qual é o nome dela mesmo? Clara. É Ana Clara, mas pode abreviar pra Clara. Tá bom, Clara, senta aqui que eu vou fazer o cabelo igual o da foto, tá bom? Tá. Isso, a gente vai eu cortar quero ficar bem aqui, vai ter que lavar. Ela.
Tem, sim, vai ficar igualzinha. Que você tem muito cabelo. Deixa eu botar meu óculos pra eu poder enxergar direito e não cortar sua cabeça fora. Hã? Isso. Calma, calma, relaxa. Eu sei o que eu tô fazendo. Isso, olha ali pro espelho. Não mexe o pescoço, que eu tenho que cortar aqui logo na altura. Isso, isso. Vai ficar com aquela xuxinha. É a xuxinha azul? É. Ok, ok. Isso, tá aí. Pronto, pronto. Tem, calma, tem que ajeitar essa franjinha. Isso, isso, muito bem. Pronto aqui, está quase pronto. Tá igualzinho na foto. Que eu vou lavar meu cabelo. Quando ficar pronto, você me chama, tá bem? Já tá pronto, senhora. A menina tá igualzinha a foto. É, igual a foto, eu amei, tia. Moça, é só você me pagar agora, $120. Era aí que eu tô esfriando minha cabeça. Você tem certeza que a criança ficou igual? Vou comparar. Sim, tá igual, é até assustador de olhar. Eu vou olhar a foto. Você tá usando a máquina, vai ter que custar mais caro, tá? Ai, calma, moça. Deixa eu ver aqui como é que ela... Ai, ficou perfeito. Você gostou do resultado, moça? Adorei. Era isso mesmo que eu queria. A minha clarinha é igual a outra clarinha. Isso, ok. Me dá meu dinheiro, por favor. Vamos lá pagar, minha filha. Agora você tá tão perfeitinha, neném. Tá? Vamos Vem aqui, lá. Por favor, isso, 140 euros. Ué, ela já aumentou, moça? Sim, você usou ele pra lavar o cabelo. Ai, tá bom. Vem, Clarinha, vou pegar o berço. Vem, filha, Clarinha, sobe aqui. Clarinha, deixa eu ficar por favor. Tchau. Tchau. Muito obrigada, voltem sempre. Tá, sempre. Criança. Mamãe, mamãe, e a gente vai no parquinho lá depois, ver com o papai? Vamos, filha, mas olha só, você tá pegando muito sol, Clara. Isso não faz bem. Ah, mas eu gostaria de brincar aqui, mamãe. Sim, a mamãe te traz pra você pegar um solzinho. Não pode ficar o dia inteiro porque tá muito calor. Só trazer protetor, mamãe. É verdade, é verdade. Mas você tá querendo fazer alguma aula de balé, alguma natação? Você tem que escolher um esporte, filha. Eu queria aula de música, mãe. O que que foi, filha? Mãe, aquela moça que sempre fica seguindo a gente pra lá e pra cá, que fica mandando mensagem pra gente também no Instagram. Não, amor, eu não marquei nada aqui, não. Ninguém vai nos encontrar aqui, pode deixar. Eu nem postei no Instagram. Não, mas é ela, mãe. Ai, tá tossindo, Clarinha. Fala oi com a sua amiga. Eu tô resfriada, mas oi. Oi, Clara. Oi, minha amiga de maternidade. Que coincidência. O que vocês estão fazendo aqui? Ai, eu não acredito. O que vocês estão fazendo aqui? Como que elas acharam a gente? Não sei, filha. Eu não postei mais nada. Há muito tempo que eu tô assim, até com uma conta fake. Eu tenho até medo, filha, de ficar online. Essa mulher me vê online. Mãe, o que vocês estão fazendo aqui? Eu tava me divertindo tanto. Ai, filha. Tudo bem? Ai, tá difícil. Sim, a gente tá bem. Ai, foi coincidência. A Clarinha queria brincar com a outra Clarinha. Olha, eu até comprei o conjuntinho igual. Coincidência também, entendeu? É, a mesma xuxinha. É, a minha filha já até segue vocês no Instagram, né, filha? Fala pra ela. É, eu gosto muito de seguir vocês no Instagram. Eu faço tudo o que vocês falam. Quando a Clara tá estudando, eu estudo também. Isso, filha, fala mais. Se ela te ajudou, você vai fazer também natação, balé, tudo. É, eu também ouvi dizer que você vai fazer aula de música, eu também vou fazer. Isso. Ah, você ficou sabendo? É, filha, tá difícil, hein, filha? É, eu também tenho a mesma marquinha de sinal que você, que eu pintei. Nossa, a gente vai tomar um sorvete, tá bom? Sim, foi bom encontrar vocês. Tá sol, né, filha? Sim, tá muito sol, queimando minha cabeça. É, a gente já tá também tá queimando minha cabeça, sabia? Tá, mas vocês chegaram agora, vocês ficam aqui, tá legal? Vamos, isso, filha. Vamos. Vem, rápido, vamos, filha. Vem, mãe, vamos. Olha o carro, atravessa. Ana Clara, minha filha, você acha da ideia de tomar um sorvete também, um milkshake? É, a gente podia tomar o mesmo milkshake que elas vão tomar. Acho que você teve a mesma ideia que a mamãe. É, o que você acha, minha garota? Lá. Vem com a mamãe. Olha, vai, atravessa a rua. Vem. Rápido, vamos olhar qual que elas pediram. Vem olha aqui. Carro, olha o carro. Olha lá, é de chocolate, filha, com cereja. Sim. Mamãe, isso aqui é o meu favorito, chocolate com cereja, que papai comprou da outra vez. Que bom que você gosta, pode tomar com calma, tá, filha? Depois nós vamos pra casa. A propósito, acho que eu vou ter que te trocar de escola de novo, né? Porque sim, essa menina fica te seguindo. E não pode mais postar sobre a aula de música. Não, não posso postar nada, filha, mas eu acho que elas filmam a gente. Hã? O que vocês estão fazendo aqui? Ai, eu não acredito. A gente só veio tomar um milkshake de
Chocolate com moranguinho. Ah, não, até o teu sabor, filha. Com cereja. Olha, minha filha adora chocolate com cereja, né, Ana Clara? É, igual da Clara. Vai lá conversar com ela, vocês têm que ser melhores amigas. Sim, eu acho que nós somos gêmeos. É, vocês nasceram no mesmo dia. Vai lá, filha, dá um alô pra sua amiga. É, minha melhor amiga. Oi. Ah, eu também quero um. Mami, daí? Eu peguei aqui pra você, filha. Igualzinho da Ana, da Clarinha. Foi coincidência, hein? Coincidência. Nem quero mais. Ai, muito bom. Amei também. É meu preferido. Igual da Clara. Não, eu não gosto tanto não dele. Eu também não gosto tanto dele. Eu prefiro de banana, pra falar a verdade. Eu não também, gosto desse mais, não. Eu também não gosto mais. Eu nem desse. Gosto mais de vir aqui, pra falar a verdade. Por que vocês não vão embora, então? É porque é só coincidência. Nós somos melhores amigas. Adolescente. Uhul, então, gente, alguém sabe da Clara? Ai, finalmente cheguei aqui, tive que mudar de escola. Tomara que ela não tenha visto nada sobre a minha bolsinha nova, que eu nem postei. Oi, gente, tudo bom? Como é que vocês estão? Oi, gêmea. Oi, como que vocês estão? Já teve aula? Perdi alguma coisa? Não, não perdeu nada. Peraí, o que que é isso nas suas costas e braços? É o que eu tô vendo? Tem alguma coisa nova aí? Não, é só a minha mochila. O que que foi? Hã? Mochila? Qual mochila? Aquela de pompom? Não é a de pompom. Não sei de que então pompom. Você comprou uma nova? Como assim? Você não me avisou por quê? Por que você não postou? Peraí, deixa eu ver. Ah, de ursinho, eu também tenho uma. Eu já vi você usando ela. Então... Hã? Como que você viu? Ah, eu já vi você andando por aí lá na tua casa. Porque eu tenho um binóculo, sabe? Eu sou sua vizinha. Então, eu tenho uma mochila igual lá no meu armário. Peraí. Assim, pronto, achei. Idênticas. Como assim você tem uma mochila igual a minha? Sim, eu sou sua vizinha agora. Temos a mesma casa, uma do lado da outra. Tem um binóculo. Você tem um binóculo? Por que você tá olhando dentro da minha casa? Não, nós somos vizinhas indo por cima da minha janela do meu quarto. Dá pra ver a tua casa. Sai pra lá. Eu tenho que ir embora. Eu também vou embora lá pra cima. Cara, eu não acredito. Eu escondo a minha mochila, eu mudo de cabelo, mudo de escola e essa garota vai pra lá. A gente mudou de casa, foi pra outro condomínio e ela apareceu lá de novo. Ela e a mãe dela são malucas, eu não aguento mais. Tenho que ligar aqui pra minha mãe, porque como que a gente vai resolver isso? É o tempo inteiro, qualquer lugar que eu vá... Mãe! Oi, filha. Mãe, essa garota de novo, ela tá com a minha mochila do ursinho... marrom. Ai, filha, aguenta firme. Quando você crescer, você vai viajar pra bem longe sem ela. Tá quase. Graças a Deus. Adulta. Isso. Para aí, táxi. Por favor, você viu? Você reparou se alguém tava seguindo? Não, tchau, senhora. Tchau. Não, senhora. Ok. Obrigada, Rodolfo. Eu tenho que ir rápido pra ninguém ver a gente. Sim, senhora. Boa viagem, tá sim, bom? Sim, bom trabalho. Finalmente eu vou poder ir embora. Já pagou aí? Recebeu o Pix? Sim, foi pelo Pix. Tá tudo certo aqui. Eu tô entrando outra viagem. Ok, ótimo. Eu tenho que ir. Obrigada, Rodolfo. Tchau. Tchauzinho. Ai, finalmente tem que entrar aqui. Eu já tô quase atrasada. Oi. Voo 204. Ah, sim. Olá. É a última chamada. Quase assim, que a senhora pede. Assim, isso. O seu bilhete, por favor. Isso, obrigada. Toma. A senhora tá indo de férias pras praias? Sim, exatamente. Eu quero ficar lá e desaparecer. Toma. Ah, tá confirmada. É Clara, né? A senhora sim, pode isso, isso mesmo. Senhora Clara, faça uma boa viagem. Muito obrigada. Eu vou pra longe daqui. A companhia agradece. É sua preferência. A senhora pode ir que já vai fechar o embarque. Obrigada. Ai, graças a Deus, vou poder ficar longe daqui. Nunca mais ver essas pessoas esquisitas. Ai, fechou o embarque. Ai, peraí, eu tô chegando rápido. Olá, muito boa tarde. Olá, boa tarde, eu quero o voo 204 para as praias. O voo 204? Deixa eu ver o seu bilhete, se é esse número aqui, mesmo. Aqui, pronto, olha, rapidamente. Ah, porque eu não quero perder o voo. O voo 204 acabou o embarque, fechou o horário do avião. O quê? A senhora perdeu o voo, eu sinto muito. Tá bom? A senhora pode esperar um como próximo? Assim? Não, eu quero... A senhora pode solicitar o reembolso pra companhia, não, entendeu? Não, eu quero o próximo. A senhora vai aguardar? Então, eu não sei se tem voo hoje, mas... Tá bom, eu ligo pra sua casa. Desde que seja nesse mês, eu quero um voo para as praias, agora. Sim, senhora. É Ana Clara o seu sim, nome, Ana Clara. Né? Tá bom, mas a senhora da próxima vez chega uma hora antes tá bom, da chamada do horário. Entendeu? Então tá. Obrigada entendi, pela toda. Sua preferência. Faça uma boa não viagem. Ai, faz um mau trabalho. Isso sim, meu Deus. Esse lugar é horrível. Adeus, senhora. Adeus, até nunca mais.
Finalmente, aqui na praia, relaxando. Com um solzinho na minha cabeça. Minha mãe tá lá na neve, lugares opostos. Beber a coquinha, relaxar, depois ir lá na água. Ficar boiando, mergulhando. Finalmente, um pouquinho de paz. Longe daqueles... Daquela mãe, daquela filha maluca que me perseguem desde então. Finalmente eu posso relaxar. Pela primeira vez eu faço alguma coisa e ninguém vai me copiar. É um momento só meu, com esses meus amigos aqui também. Ai, cara, vou lá de volta. Calma, eu tô tendo meu momento, já vou jogar. Deixa eu relaxar aqui a pressão, por favor. O calor é tão bom. Tem mais Coca-Cola gelada aí? Tem mais uma. Só uma e é minha. É não, minha. Para de ser olho grande. Não, não é olho grande. Eu quero relaxar, tá, gente. Tranquilo. Por favor. Ô, Jefferson, tem mais coca aí? Não tem. Ai, cheguei nas praias. Ah, oi, Clara. Tudo bom, minha amiga gêmea? Nossa, que coincidência, né, que nos encontramos aqui. Eu demorei, mas cheguei. Oh, eu vi no Instagram que você tinha viajado pra cá, então vem pra cá também. Eu acho que a Clarinha pegou muito sol, galera. Jesus, não me tira longe daqui. Me leva pro outro lado do mundo. Então me leva junto. Olha, eu comprei o mesmo biquíni que você, o mesmo penteado, a mesma marca do telefone e tudo. Vocês parecem que são gêmeas. Ela é minha gêmea. Gêmea. Jefferson, por favor, me tira mas daqui. Nós nascemos no mesmo dia. Eu tô passando mal, Jefferson, me tira daqui. Quem é agora eu já nem sei quem é, Clara. Tira essa garota daqui, Jefferson, liga pra polícia, por favor. Eu soube que você tem esse mesmo óculos, Juliette. Eu acho que eu vou deixar vocês aí conversando melhor. Vamos ficar juntos pra sempre, né, irmã? Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, dê seu like e tchau. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Like, galerinha, ou like meus inscritos. Oh, yeah!